minas ricas, ai desse sol, o arco-íris vai sair desse chão, da minha fronte. Sejam bem-vindos ao Arte no Ar. Hoje eu estou aqui felicíssimo recebendo duas pessoas que eu tenho uma grande admiração por elas. O queridíssimo maestro, arranjador, compositor Jaime Allen. Prazer imenso, Thelmo. Que bom, puxa, né? Vida. Prazer mesmo. E ainda trouxe uma companhia maravilhosa, cantora Nair Cândia. Seja bem-vinda, querida. Uma grande alegria estar aqui com você. Estou muito feliz. Que bom. Feliz mesmo. Sejam bem-vindos a Minas Gerais, né? Oh, você já terra abriu linda, aí a porta mineira e cantando essa canção linda. Bom demais a conta. Mas, Jaime, vamos começar assim. Que história é essa sua com Minas? Você tem alguma relação com Minas Gerais? Você tem não é. Muita. Você é paulista, paulistano, né? Na certidão de nascimento, sim. Uhum. É a verdade é a seguinte: minha família é toda do sul de Minas, tá? Minha mãe é de Capitinga, que é perto de São Sebastião do Paraíso. Ah, sim. Meu pai é de Monte Belo. Bem divisa, né? E é bem perto de São Paulo, uhum, né? Então tem um pouco da cultura da música caipira, sim, também, né? Bom, enfim. E na minha família, essa música, por exemplo, já é contando uma pequena história
de uma fantasia que corria na minha família, no inconsciente coletivo da família. Sim. As pessoas eram um pouco aventureiras, né? Uhum. Meu pai, filho de árabes, então eles estavam em Minas, então eles almejavam ir ganhar um grande dinheiro vendendo diamantes. Sim. Então queriam... O sonho do garimpo. Era o sonho do garimpo, né? Tinha isso na família, uhum, demais, né? Aliás, isso é a parte Minas... A parte Gerais, né? Nossa. E tinha isso mesmo, a cultura da família, essa coisa do garimpo. Uhum. E por a razão dessa música é falando um pouco do sonho do meu pai. Do sonho. E você, Nair? Você é de onde? Eu nasci em Jacareí. Jacareí? Interior de São Paulo, uhum, região do Vale do Paraíba, né? Sim. E vim de uma família muito simples. Uhum. Meu pai trabalhou sempre em indústrias... de meias ali da região, uhum, um operário. Uhum. E minha mãe é uma dona de casa, também muito simples, e dona de uma voz maravilhosa. Você não pode imaginar. Uma voz belíssima. Então, eu ia falar sobre influências musicais. Estou vendo que a sua, assim, a mãe foi forte, né? Ouvindo aquela voz ali, né? Meu pai tocava gaita também. Ah, também. E tinha um bom gosto musical. No meu caso, meu pai gostava muito de música, mas uhum, a minha mãe, ela era aquela moça prendada, uhum, sabia tudo. Sim. Da casa, dos cuidados, fazia crochê, fazia não sei o quê, sabia cozinhar, era letrada, uhum, tocava bandolim, olha, cantava só muito bem. Uhum. Então, ela era uma mocinha... assim, privilegiada do interior, uhum, de Minas, né, de Capitinga. E tem uma história engraçadíssima, que meu pai jogava num time de futebol e foi lá e assim conheceu minha mãe. Ah. Né? Ela estava lá na arquibancada assistindo? Assistindo, tá, com aqueles abonadores, né, fazendo charminho para os, uhum, jogadores de futebol, né? E assim se conheceram e a minha mãe cantava o tempo todo. Que coisa interessante, né, vocês dois terem essa, digamos... fonte, né, musical. Agora, e profissionalmente, quando é que vocês pensaram que música sairia dessa coisa, digamos, de prazer para ser uma profissão? Na verdade, assim, eu saí de Ouro Fino, Minas, fui para Jacareí, lá, uhum, onde eu conheci a Nair. Nós nos conhecemos com 13 anos de idade. Sim. Né? Na adolescência. E eu com 11, eu já tocava violão com 13 anos. Eu já era músico... quase que profissional, de conjuntos de baile. Uhum. A Nair entrou mais tarde com 16 anos. Tudo essa coisa de curtir música, mas já trabalhando. Sim. Uhum. Fazendo bailes e tal, que, uhum, hoje não existe muito. É uma coisas, escola, né? É uma muitos grande músicos, escola. Né? Uhum. E nossa influência principal, assim, nosso impulso para a música foram os Beatles. Ah, sim, com certeza. E depois, aí sim, aí veio... Edu Lobo, Milton Nascimento. Aquela MPB, Milton, né? Bacana. Naí canta Milton, linda. Nossa, maravilha. Meus queridos, nós vamos ter que interromper nosso bloco um pouquinho, porque a gente quer ouvir mais canção. Vamos lá? Você trouxe uma outra canção aqui que tem a ver para eu para vir... Eu vim para Minas Gerais. Porque é complementando aquela outra música. Uh-huh. Aquela primeira música que é do Jorjão Carvalho e do João Marcos Allen, que é sim, meu irmão. Ah, sim. E essa agora é só minha, e é uma continuação da história, que é muitos anos depois que meu pai tinha ido para o garimpo e tal, a gente se reencontrou, uhum, e eu depois fiz essa canção para ele. É, que maravilha. Então que é ouvir. Dizendo que a nova riqueza de Minas Gerais não era. Uhum. A nova riqueza era o café. Era o café. É isso. Uhum. Eu vim pra Minas Gerais, eu vim te encontrar sob os escombros finais. E vejo que és o último que lembra a família real. Essa é a última flor de cambuquira presa na terra que um dia brotou. Eu vim pra Minas Gerais, eu vim te procurar pra te falar de outro céu. Dos novos corações, agora verdes cafezais. Eu vim pra Minas Gerais, eu vim te encontrar buscando por pedras irreais. Sei o que queres achar,
buscando por pedras e reais. Eu vim pra Minas Gerais, eu vim te encontrar sob os escombros finais. E vejo que és o último que lembra a família real. Essa é a última flor de cambuquira presa na terra que um dia brotou. Eu vim pra Minas Gerais, eu vim te procurar pra te falar de outro céu, da cor dos novos corações, agora verdes cafezais. Eu vim pra Minas Gerais, eu vim te encontrar buscando por pedras e reais. Sei o que queres achar.